Esse cara. Cadê esse cara? Cadê esse cara? Cadê esse cara? Trabalhar? Cadê esse cara? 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 Trabalhar. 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 Olha. Cadê esse cara? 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 Cara.
Cadê esse cara? Cadê esse cara? Cadê esse cara, Masha? Cadê esse cara? Cadê esse cara? Cadê esse cara? Trabalhar. Trabalhar. Cadê esse cara? Cadê esse cara? Cadê esse cara? Cadê esse cara? Trabalhar, Masha? Cadê esse cara? Muito bom, mano.